Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Não importa que time está jogando, o Maracanã é sempre um lugar especial, um templo do futebol para muita gente. Ah, e a partida já começou, hein? Então, Mauro, na minha opinião, um nome aí salta aos olhos nas escalações, não é verdade? Bom, a dúvida, um cara chamado Ronaldo, nos últimos tempos de futebol, você tem que prestar atenção. E esse é maravilhoso. Batistuta! Ih, rapaz, agora complicou para eles! Vai marcar os gols! Defendeu! Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. Chegou bem, recuperou a bola. Ele vai bater no lateral. Recuou para o goleiro. Mbappé. Agora é com Ronaldo. Ele mandou a bola para frente. Ronaldo. Agora é com Batistuta. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chutou. Gol! Perfeito momento do passe e também de quem recebeu a bola, que estava em posição legal. Bela jogada do Cristiano Ronaldo. O apito no árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Messi está armado contra-ataque. Meteu a bola para frente. Kanté. Passe pelo alto. Mbappé. Meteu um bico nela, lá para frente. Partiram da defesa para o ataque. E o time perde a bola no ataque. Vem o passe. Ronaldo. Messi. Procurou alguém ali na frente. Thiago. Chutão pra frente. Agora é com o Ronaldinho. Jogou na frente pra ver o que dá. Agora é a vez de Batistuta. Bola enfiada entre a marcação. Olha a bomba! Chegou na marcação e recuperou a bola. Bom corte de bola. Era um passe perigoso. Beckham. A metida de bola. Kanté. O time não perdeu a chance. Abriu o placar. Keita. Acabaram perdendo a chance porque demoraram demais para finalizar. Vieira. Fez o lançamento para frente. Metida de bola ali para o companheiro. Lá vem eles de novo. Ronaldinho. Tentou o passe. Fez o simples e afastou o perigo. Keita. Keita. Tentou a metida de bola. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Beckham. Vieira. Lançamento por entre a defesa. Batistuta. Vem a batida! Kanté. Keita. Ronaldo.
York está comandando o placar antes do intervalo. Opa, que presente! Lá vem a batida! Opa, que beleza! Esse time é muito perigoso no contragolpe, meu. Se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Eles já recuperaram a bola de novo. Roubou a bola. Recebe Ronaldo. A metida de bola. A intenção foi boa. Não caprichou no passe e errou. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Foi direto pro gol. Gol! Incrível. E o time vai ampliando a vantagem. Um gol com muito estilo. Golaço. Tocou na trave antes de entrar. Complica para qualquer gol. Fim do primeiro tempo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu. Bola em jogo para o segundo tempo. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. Recebe Messi. Messi! Para fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Que não dá para perder esse gol, não. E ele fez mais um desarme. Agora é com Ronaldo. Recebe Ronaldo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Koulibaly. Kanté. Ronaldinho. Kanté vai mandar a bola direto para o ataque. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Jogou a bola lá para frente. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Batistuta. Beckham. O time conseguiu o contra-ataque. A batida. Só aumenta! Que fase! Com 3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Ele não inventou muito, foi lá e botou para dentro. Olha, os caras têm uma maturidade de adolescente para deixar o cara livre, livre dentro da área. Pediram para tomar outro gol. Agora no placar, 3 a 0. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. Ronaldinho. Bola enfiada entre a marcação. Alba passou por trás da defesa e recebeu a bola. Piquet. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Ronaldo. Ele estava no lugar certo para fazer o corte. Koulibaly roubou a bola na hora certa. Agora é com Ronaldo. Ronaldo. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. Fluminense. Está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem abdicar do contra-golpe, senão não vai dar certo. Vem o passe. E agora, grande Beckham. Eles já marcaram 3 vezes. Tem espaço para mais. Uma boa jogada por dentro e agora só um detalhe. Ronaldinho. Ronaldo. E a bola chegou nele. Só tiro de meta. Vai ter gente nova entrando em campo.